Prestem atenção, por favor, ouçam. Gostaria que todos os querubins, serafins e toda a oeste celestial voassem imediatamente para a nova academia de ensaio dos anjos. Está na hora de aquecer suas cordas vocais, porque Maria e José já estão chegando em Belém. Tudo certo? Anjos, rápido! Essa será a gloriosa noite que tanto estávamos esperando. Hoje, todos nós estamos esperando pelas ordens do Pai para irmos à terra e fazermos o grande anúncio. Isso poderia ser a qualquer momento. Anjos, preparem-se aos seus lugares. Vão em frente, entrem em forma, mas apenas me prometam uma coisa, mas prometam mesmo. E daqui em diante, vão esperar com paciência e seguir todas as ordens do Pai. Tá, eu prometo. Eu também. E falando de promessas, hoje será a noite do nascimento do Messias. E quando Deus promete, Ele cumpre! Ao servo Abraão
simplesmente não tem ideia do que está acontecendo esta noite. Bem, vamos lembrar um pouquinho da profecia de Isaías. Pois o menino nos nasceu, um filho se nos deu. Em Miqueias foi dito: onde vamos encontrá-lo? Mas tu, Belém, posto que pequeno entre milhares de Judá, de ti sairá aquele que irá remir a Israel. Ninguém fazia questão de lembrar aquele verso. Eles gostariam mesmo de esquecê-lo. Deram uma olhada sobre Belém e disseram: eu não creio. Nenhum remido de Israel está chegando neste lugar. Não apenas decidiram, como também não gostaram da cidade e ignoraram. Isto é a verdade, é a palavra de Deus. Bem, eles são povos perdidos. Eles estão qual ovelha sem pastor. Este é o motivo pelo qual o Pai está enviando seu Filho. E deste modo, eu vou lhes contar um segredinho. Eu já sei o seu nome. Eles o chamarão Jesus. Uau, que lindo! Jesus!
coisa acontecendo. Chivo, fiquem onde estão. Agora, as Escrituras dizem que um dia perante Jesus, todo joelho se dobrará e toda língua confessará que Jesus, o bebê, que irá nascer em alguns minutos, é o Rei dos Reis e o Senhor dos Senhores. Desculpe, você disse que todo joelho se dobrará diante de Jesus? Isso mesmo, todo joelho se dobrará. Sim, principalmente ele. Vou lembrar uma coisa a vocês. Lúcifer, isso mesmo, Lúcifer, um dia foi um arcanjo como eu. Mas por causa do seu orgulho e ambição pela glória e honra de Deus, ele foi expulso do céu. Ele levou 1/3 dos anjos com ele. Prestem atenção, não se preocupem. Deus está no controle e tem um plano. Ele está enviando Jesus à terra para salvar o seu povo do pecado. Temos algo para você. Obrigada. Ó meu querubim, serafim e toda a ordem celestial. O Salvador do mundo está nascendo. Ele é Jesus, o Senhor. Olhe como o nascimento de Jesus aconteceu. César Augusto decretou que todos fossem se alistar à cidade natal. Assim, Maria e José começaram sua longa jornada até Belém. Procuraram lugar para ficar, mas a cidade estava cheia demais. As hospedarias lotadas, não havia lugar para eles. Ó meu Jesus precioso, por tanto amar o mundo dessa noite. Meu Jesus precioso, és o prometido, nosso Redentor. Meu Jesus precioso, és o sacrifício de amor. Meu Jesus precioso, nasceste humilde aqui, por me amar. Estavam ali, se cumpriram os dias para que o bebê nascesse. Maria deu à luz o seu filho primogênito. Ele colocou o filho em bolsa de mantedora, porque ele estava no plano de verdade do nosso Deus. Foi na manjedoura que o meu Senhor nasceu. O bebê encontrou por mim. Ó meu Jesus precioso, foi preparar o mundo. Meu Jesus precioso, és o prometido Rei. Meu Jesus precioso, és o sacrifício de amor. Meu Jesus precioso, nasceste humilde aqui, por me amar. Meu Jesus precioso, meu Jesus precioso, meu Jesus precioso. Pessoal, vocês não vão acreditar no que está acontecendo na Terra agora. Maria viajou com um jumentinho
E eles não acharam lugar em Belém. Tudo estava lotado, então tiveram que ficar numa estrebaria. Espere, tem mais. Ela deu à luz a Jesus. Sim, Jesus, dentro de uma suja estrebaria. Estão entendendo? Nosso Senhor Jesus está envolvido em pedaços de pano. Anjos, vamos ver o que José e Maria estão fazendo. É tão maravilhoso saber que eles estão com o Salvador do mundo em seus braços. Eles estavam com José, sem entender o que ocorreu. Pois sendo servo tão fiel, então só quis obedecer. Ao ver a manjedoura, seus olhos a brilhar, bem bravado pro anjo lhe falou e perguntou: Por que comigo isso aconteceu? Porque eu há tanto me escolher. Aqui, sem nenhum berço pra pegar. Porque de uma virgem dar a luz. Agora eu posso entender o plano do Senhor, que modo tão estranho de nos salvar. O rei sem um palácio ter, por isso é difícil de entender. Lugar não teve em Belém, nasceu em meio aos animais. José se conformava ao ver nos olhos seus alguém que o dia ao mundo revirar. Então ele falou: Por que comigo isso aconteceu? porque eu há tanto te escolher. Ali, sem nenhum berço pra deitar. Porque de uma virgem dar a luz. Agora eu posso entender o plano do Senhor. Que modo tão estranho de nos salvar. Comigo isso aconteceu. Porque eu há tanto te escolher. Aqui, sem nenhum berço pra deitar. Porque uma virgem dar a luz. Agora eu posso entender o plano do Senhor. Que modo tão estranho, modo tão estranho, modo tão estranho de nos salvar. Anjos, estou procurando o motivo do nosso círculo de orações estar congestionado com tantos pedidos. O quê? O que está acontecendo? Lúcifer tentando confundir os sábios que estavam certos de seguirem a estrela. Oh, não! Mas não se preocupem, eu fiquei sabendo que 2 bravos anjos estavam em cena, trabalhando duro, mantendo a estrela sobre Belém, sempre brilhante.
mas hoje está em um berço agonia. Nasceu Jesus, a nossa esperança, a luz raiou, que noite sem igual. Em meu louvor, ouvi o coro de anjos. Nasceu Jesus, nasceu o nosso bem. Nasceu Jesus, nasceu o nosso bem. Cristo é Senhor. Rendi a Ele glória. Nasceu Jesus, nasceu o nosso bem. Nasceu Jesus, nasceu o nosso bem. O céu a terra descer, brilhante luz a noite encher. Noite feliz, noite feliz. Tudo certo. Os sábios chegaram seguros até a manjedoura, entregaram seus presentes e adoraram ao Salvador. Ficamos honrados por servir. Oi, Lalita. Sentem-se. Nós vamos contar para vocês a respeito da noite em que o céu desceu à terra e mudou toda a história da humanidade. O céu a terra desceu e a luz a noite encheu. Cantaram no céu que Jesus lá nasceu. Senhor, o Rei dos Reis, o Pai, o Rei da paz. O mundo transformou-se quando Cristo nasceu. O céu a terra
informação que o plano do Pai foi cumprido. Os pastores estão contando as novas do nascimento de Jesus por toda a cidade. Eles contam a todos o que viram e ouviram. A mensagem está sendo levada. Jesus, o Salvador do mundo, nasceu. Anjos, Preparem-se, vamos celebrar!